Aí pessoal, tem um vídeo para fazer para vocês sobre essa geladeira aqui, ó, Brastemp, gelo seco, duplex, né? Aí tava fazendo um barulho no congelador dela, entendeu? Aí eu fui procurar saber o que que era, aí eu descobri. Você abre aqui, né? Aí você vai tirar remover essa tampa de trás aí, ó. Como que você vai fazer isso? Só com uma chave de fenda dessa aqui, ó. Aqui tem dois parafusos, um parafuso fica bem aqui e outro aqui, ó. Tá vendo? Aqui o parafuso aqui que eu removi. Parafusozinho simples mesmo. O que acontece, pessoal? Essa saída de ar aqui, ó, ela não pode ficar nada na frente. Foi isso que aconteceu. Botamos aqui um negócio na frente, a gente não sabia, mas tá aqui escrito aqui, ó. Não bloqueie a saída de ar ao... Isto prejudica o desempenho do produto, entendeu? Aí o que aconteceu? Aí dentro tem uma ventoinha aqui dentro. Um ventiladorzinho aqui, ó. Ele fica. Aí ele congela. Aí cria gelo, né? Ao redor. Aí ele fica fazendo aquela zoadinha. Aí a gente, o que será isso? Aí a geladeira parou de gelar. Aí você levar para um técnico, né, pessoal? Ia pagar aí um bom dinheiro, 200, 300, depende da sua cidade aí, né? Simplesmente, aí eu descobri o que era, tirei aqui, ó, uma chave de fenda, tira o parafuso. Tem duas travinhas aqui do lado, pessoal. Você puxa ela assim, ó, pra cá, ó. Tem erro, puxa ela, um negocinho, você vai ver logo um negocinho branco. Aí você puxa ela pra cá, pra esse lado aqui, ó. Negocinho branco, puxa pra cá. No mesmo outro lado aqui em cima também, ó. Você vai ver ela, você puxa ela pra cá, ó. Entendeu? A travinha branca. Ela tem que saltar, vou mostrar pra você como é que ela é. Tá vendo? Puxa ela por trás aqui, ó. Tem gente que não mostra, ela fica engatada ali bem do lado. Aí você puxa uma travinha branca pro lado. Aí, ó. Aí você já vê aqui a ventoinha, pessoal. Olha aí como é que é. Ela fica cheia de gelo aqui, pessoal. Cheia de gelo aqui, ela fica batendo, aí não roda. Aí fica aí você, o que será isso? Simplesmente essa ventoinha aqui é cheia de gelo. Queria aqui, ó, queria bem aqui o gelo. Ela não consegue rodar, aí não gela. Que ela que manda o ar refrigerado para dentro do congelador. Se essas duas saídas aqui tiver obstruída, aí não gela a geladeira. Se você pensa que queimou, chama um técnico, ele cobra R$300 de você. Aí você vai aqui, né? Aí você vai começar por esse canto aqui a soltar, pelos cantinhos, cuidado para não quebrar. Vai puxando. Às vezes ela estiver muito congelada, você joga uma aguinha e espera também descongelar. Às vezes o gelo cola essa tampa. Entendeu? Aí você tira fora. E quando você tirar fora, pessoal, aí vai ter esse isopor aqui, ó, de proteção. Aí não tem segredo, você puxa aqui, ó. Cuidado, só com uma mão aqui, ó. Vai puxando aqui, ó. Ó, cuidado para não quebrar, ó. Só a primeira parte de cima eles encaixam. Aí você vai ter acesso aí, olha a ventoinha que eu tava falando, olha como é que é aí dentro. Vendo aí, pessoal? Aí, o que você vai fazer? Aqui, ó, a ventoinha fica presa, fica batendo o gelo aqui, ó. Ela não roda, fica fazendo uma zoadinha assim. Fica batendo. Aí, pessoal, é isso aí. Aí você pega um secador de cabelo, se tiver com gelo aqui ainda, você passa o secador de cabelo até ele derreter. Aí depois você bota o isopor de volta, a tampa. Aí tá resolvido o seu problema. Agora, se você preferir desligar a geladeira um pouco da tomada, né? Essa aqui que eu fiz assim, desliguei um pouco da tomada, tem essas duas formas. Aí deixa descongelar o gelo, né? Ó, desliguei de noite, pessoal. Agora é de manhã, 8h30 da manhã. Aí olha como é que amanheceu, limpinho já, tá cheio de gelo essa parte aqui, só gelo. Que aqui é a parte de congela. Aí esse ventilador, ele joga o vento tanto lá pra baixo, como pra cá pro congelador, entendeu? Aqui congela lá embaixo, ele joga menos vento, né? Faz só resfriar lá embaixo. É isso aí, pessoal. Espero que eu tenha
que eu possa ter ajudado vocês, né? Às vezes a pessoa tá sem dinheiro, tem que pagar um técnico, é caro. Simplesmente uma chave de fenda você faz esse serviço. Aí depois só encaixar de volta o isopor e a tampa. Botar os 2 parafusos. Com cuidado, pessoal, para não quebrar, você consegue. Entendeu? Bom dia a todos, compartilha, tá? Deixa o like e se inscreve no canal, botãozão vermelho aí no vídeo. Se inscreve, aperta lá, se inscreve e bota para apertando o sininho de todas as notificações. Compartilha aí, pessoal, na humildade aí para ajudar a gente aí a crescer no canal, tá bom? Obrigado a todos.